mas acaba de encontrar a solução. Coloca o caderninho no bolso, apanha umas fichas e corre pro orelhão. É o seu velho caderninho telefônico, o nome e o número de monte de mulher. E ele vai ligar pra todas até conseguir chamar uma gata pra sair da rolé. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá na hora de molhar o biscoito, como é que é? Tô no osso, mas eu não me engano. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá na hora de molhar o biscoito. Eu tô no osso, mas eu não me engano. Tá na hora de afogar o ganso, letra A. Vamos começar. Alô, por favor, Ana Maria está? Ela saiu com o namorado, quer deixar recado? Não, obrigado, deixa pra lá. Letra B, vou ligar pra essa Bianca. Tem cara de carranca, mas dá pra dar o bote. Me ligou na minha cara, que tristeza. Chamei ela de princesa, ela pensou que fosse trote. Que se dane, é até melhor assim. Eu vou ligar pra Dani, que ela é gama de mim. Oi, Danizinha, lembra do animal? Não conheço ninguém desse nome, tchau. Deve tocar amnésia, vou pra letra E. 2, bola H, 69, bola 7. É a bola da vez, Elizabeth. Dizem as marlinhas que ela é boa de... Alô? Alô, a Beth está? Ela tá mudando, não posso falar. Ela tá de boca cheia, eu tô comigo, rapaz. Que azar, ninguém na hora errada. A hora da refeição é uma hora sagrada. Meu caderninho de telefone parece um cardápio. Faz um tempo que eu não como nada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá na hora de molhar o biscoito. Eu tô no osso, mas eu não me canso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá na hora de molhar o biscoito. Eu tô no osso, mas eu não me canso. Letra F, que na risca não petisca. Alô, é da casa da Francisca. Ela se mudou, casou com o delegado de polícia. Que é o nome? Tô fora, esquei na minha lista. Muito tempo eu conheci a dona Guta. Uma coluna enxuta, como será que ela tá? Dona Guta, vou chamar, vou pro telefone. Achei melhor desligar. Alô? Tem o H, o I e o J. E até agora não arrumei uma gata. L, M, N, O. A cada letra que passa eu me sinto mais só. P, Q, R, S, O, S. Socorro, já tô na letra X. Meu caderninho de telefone já tá perto do fim. Eu tô longe do final. Como é que é? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá na hora de molhar o biscoito. Eu tô no osso, mas eu não me engano. Vocês! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá na hora de molhar o biscoito. Eu tô no osso, mas eu não me canso. Ainda falta a letra Z, mas acabaram as fichas, o que que eu vou fazer? Diz que sexo, ah, qual é? Chega de conversa, o que eu quero é uma mulher, já sei. Vou ligar pro 02, o Disque Informações, não há nada errado nisso. Informações, criança, pois não. Só queria informação, pode ser ou tá difícil? Queira desculpar, nosso telefone referente, esse nome não consta no cadastro. Eu vou ligar pra Zumira, mas nem adianta, ela nunca dá bola pra ninguém. Mas eu já levei um cara do alfabeto inteiro, o que que tem? Levou um modelo também. Alô, Zumira, vai fazer o que hoje? Ah, não sei, vamos no cinema. Mas rola demais, o santo desconfiança, a mina deve estar com a boca, eu quero ouvir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Era hora de molhar o biscoito. Eu tô no osso, mas eu não me canso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Era hora de molhar o biscoito. Eu tô no osso, mas eu não me canso. Tá na hora de afogar o ganso. Tá na hora de afogar o canto.